Bom dia. Prazer, Chico. Adriana. Ei, cachorrinho. Adriana, você chama? Mariana. Ah, Mariana. Isso. Aqui minha esposa chama Adriana também. Ah, bem parecido. Achou longe? Não. Não? Não, a gente é acostumado com roça, né? Ah, então já tá. A gente é pertinho, é, não é longe, não. E aí, dona Mariana, já tirou o leite hoje? Já, o leite já tá chegando. Já. Tá chegando? Já. Legal. A gente queria ver se desse pra ver a senhora tirando o leite um pouquinho, qualquer hora. Tem como, não? Hoje não dá mais. Hoje não dá mais, não. Né? Mas e os búfalos, dá pra ver? Dá. Quer descer ali embaixo? Vamos lá ver. Agora. Vamos lá ver. Elas vão passar na beirinha da cerca. Ah, eles vão passar ali? Vamos. Que hora que a senhora começa a tirar o leite, dona Mariana? Ah, o senhor, ele que tira, né? Eu pensei que era a senhora que tirava. Não. Eu já ajudei ele uma época que a gente não tinha camarada, mas agora é ele que tira, ele e o tio. Aham. Uhum. Ele levanta às 3 e já vai. Às 3? Isso. Se eu entrar aí dentro, não tem problema? Elas depois? Correm, não, elas vão correr. Tá. Ah, elas vão correr porque elas têm medo, né? Sim, o cheiro é diferente, né? Se fosse a senhora, ela não corria. Às vezes corre também. É. Quantas que tem dando leite? Tem 35. 35? Isso. Mas o rebanho é maior? Entre adulto e filhote tem 100. E macho tem vários ou é um só? Não, tem um touro só. Tem um touro. Vocês Isso. fazem inseminação artificial? Não. Não faz nada, não? Não, é tudo natural. Pastagem uh-huh. natural, a reprodução é natural. Tudo natural? Tudo natural. Ô, dona Mariana, vocês são de onde? Vocês são daqui de Paraisópolis mesmo? Não? A gente sim. Nascido aqui? Nasceu e cresceu aqui. Mas esse búfalo não é uma tradição da região, não. né? Por que vocês optaram por búfalo? Porque meu marido queria criar algo diferente da região, né? Que aqui só tinha um gado comum só, né? Uhum. Aí ele queria criar algo diferente. E aí, deu certo? Aí deu. No começo a gente foi chamado até de louco, né? Uhum. Aí ele comprou 3, aí ele gostou, viu que dava certo. Aí depois ele tinha um caminhão, trocou em mais 14 búfalas já dando leite. E aí foi aumentando. E assim, vocês já tinham conhecimento de como Não. tirava leite de vaca? De vaca sim, mas de búfala não. Foi tempo pra aprender. Foi tempo. Mas vocês fizeram curso? Não, o manejo deles é igual da vaca. É, né? Mas é onde vocês coisa. Pegaram informação pra saber pra isso aí? Pra ter? Nenhuma, foi no dia a dia mesmo. É? Foi na cara e coragem. Porque a gente ouve falar que búfalo é mais manso que o gado, ah, né? Ah, bem mais. Bem mais, é. Apesar de ele ser maiorzão, né? Sim, mas são bem mais dóceis do que bem a vaca. Mais dóceis. E a história da cerca, é verdade? A cerca não precisa ser aquela cerca que não, faz... Não, é uma cerca normal. É uma cerca normal, uma cerca a gente, normal. Essa aqui que a senhora está segurando, né? Sim. Porque falaram que búfalo, se fizer uma cerquinha de 1/2 metro, já não passa. Vocês não testaram isso não, não né? Não, a gente usa cerca comum, mas a gente nunca teve problema com eles, uh-huh. né? Com cerca. Faz quanto tempo que vocês estão aqui? Aqui? É, não, lidando com o búfalo. Faz quase 10 anos já. A gente trouxe os primeiros búfalos em dezembro de 2010. Uhum. Então tem quase 10 anos já. Vocês compraram de onde, você lembra? Os primeiros foi em São Bento, do moço chamado André. Ah, não vou lembrar. Ah, em São Bento já tinha aqui pertinho? É, em São Bento tinha, o André tinha ali. E ele estava criando para leite mesmo? Não, ele criava solto. Uhum. O deles até era meio selvagem quando a gente trouxe, né? Eles Sei. Eram um pouco... Não gostava muito de ser amigo, não. Ah. E assim, serve para carne também, não? Serve, a carne é muito boa. Olha, agora que eu tô perguntando... Eu nunca me ouvi falar de alguém que come carne de búfalo, é, né? É, a gente já comeu. Vocês já comeram? Já, é. Já. É parecida com... É uma carne mais vermelha, mas é mais macia do que a carne da vaca. Ah, mais macia. Então, faz 10 anos que vocês estão aí. Sim. Fazem o que com leite? O leite a gente faz queijo, que sobra a gente vende. E como é que é o comércio disso aí? É diferenciado, né? Porque o leite de búfalo, ele tem uma gordura que não é tão... É isso mesmo? É uma gordura menos nociva para a saúde, isso, é. Né? E assim, o preço? Queijo a gente vende tudo aqui. Aham. Uhum. As pessoas vêm buscar? Vêm procurar aqui, os turistas procuram bastante. Porque a gente está pertinho de Gonçalves, né? Sei. Então os turistas procuram bastante aqui. Ah, dá para vir por dentro, por dá Gonçalves? Dá para vir por dentro, tem uma estrada de terra por dentro. São 10 quilômetros, então são bem pertinho. Você quer falar como é que chega aqui, dar contato agora? Ou você prefere que as pessoas achem, se tiver que achar? Ah, não,
depois, se você quiser, eu deixo o WhatsApp, pessoal, me procurar. Que aqui também só o WhatsApp, não tem rede, não tem sinal de celular aqui. Ah, tá, só o Zap, né? Só. Não, mas assim, vamos dizer, se o turista quiser vir por Gonçalves, você quer falar o nome da estrada? Como... A estrada ali, eu não sei como chama a estrada, mas é estrada batida de terra. Tá. Então, tem bastante plaquinha na estrada. Mas com indicando que, com... até aqui. Como é que é o nome daqui, então? Búfalos na Montanha. Ah, Búfalos na Montanha. Ah, legal. E quem que trabalha aqui, Mariana? É você e seu marido, não? Sim, eu, meu marido e o tio. E eu tenho uma cunhada que vem uma vez por semana me ajudar. Aham. Ô, dona Mariana, eu tô olhando ali pra sua casa, eu tô vendo que vocês usam energia solar, né? Ah, sim. É pra esquentar água ou é fotovoltaica? Aquela ali é uma fotovoltaica. Olha. É pra abastecer a casa mesmo. Aham. E aí vocês têm que comprar energia de fora ou não? Não. A gente hoje, as placas dão conta do consumo que a gente tem. Que legal. Porque é pra... não é só pra casa, né? Você precisa também pro tanque de refrigeração e... É, a gente usa pra tudo. E pra freezer, tudo, né? E já pagou investimento ou não? Não. A gente colocou o ano passado. Ah, é recente. É recente. Faz um ano que a gente colocou. Mas ainda não pagamos. Não pagamos. Tá na ponta do lápis pra saber. Tá na ponta do lápis pra ver quanto vai pra gente pagar aí. Vai mais quanto tempo? Mais uns 6 meses? Um ano, não? Ah, não. Você fala assim, quitar, ele tá quitado. Mas eu falo assim, pra gente tirar o investimento vai um tempo, né? É, pra tirar o investimento. É isso que eu tô falando. Vai um tempo ainda. É. Eu acredito que, sei lá, uns 3 ou 5 anos a gente tira esse investimento. Uhum. E vocês têm filhos, não? Tenho 4 filhas. E aí, o que elas fazem? A mais velha é formada em veterinária, trabalha numa clínica em Paraíso. A segunda faz pedagogia. Uhum. A terceira faz estética. E a quarta mora aqui comigo. E assim, tem alguma que vai seguir o caminho de vocês, não? Eu acho que não. A que formou em veterinária, ela gosta de pequeno porte. Ah, ela gosta de animal pequeno, né? É, ela gosta de pequeno porte. Uhum. E a outra tá fazendo pedagogia, já é coisa bem diferente. A outra tá fazendo estética, é mais diferente ainda, né? Vamos ver a caçula, que vai fazer. Mas às vezes, quando fica mais velho, aí que tem saudade, né? Sim. Aí viu como que é lá fora o mundo, de repente até, às vezes volta, né? Acaba voltando. Pode ser que voltem. Falar nisso, a vida é sua e do seu marido. Vocês são nascidos aqui, né? Sim. Vocês são nascidos na roça ou não? Sim. Sim, os dois? Sim. Nessa região mesmo ou em outro lado? Sim, eu morava no pé da serra ali, ó, indo pro Machadão. Aham. Uh-huh. Então é bem pertinho. E aqui. O seu marido? O meu marido morava atrás do morro aqui, ó. Sei, então foi fácil vocês se acharem. Ele, uma época, ele morou em Paraíso, né? Quando ele era moleque. Depois voltou pra roça de novo. Legal. Então vocês têm vivência de roça, ó. Tem vivência de roça, desde criança. O pai, vocês tiravam leite, não? Meu pai tirava. Seu pai tirava. Eu ajudava meu pai a tirar leite, também. Trabalhava na roça. Mas você já morou na cidade, não? Já morei na cidade. Depois que eu casei, eu morei na cidade 4 anos, mas não gostei, não. Vocês foram tentar a vida lá, isso, fomos, não? Fomos. O que vocês tentaram fazer lá? A gente trabalhava na fábrica. Ah, tem uma fábrica em Paraíso, né? Paraíso tem uma fábrica, a gente trabalhou lá na Delphi. A gente morou em Paraíso 4 anos. Sei. Aí depois voltamos pra cá. E aqui já faz 20 anos que a gente tá morando aqui. Vocês se compraram aqui? Não, aqui do meu sogro, é cedido por ele, aqui a gente do seu mora sogro. Na propriedade dele. E assim, conta pra mim, Mariana, o que, que você não gostou da cidade? Ah, na cidade eu acho tudo complicado, né? Eu acho muito fechado. A gente foi criado livre, né? Na cidade é muito fechado. Uhum. Eu acho que a gente fica muito preso. Certo. Então eu acho que isso complica um pouquinho. Ah. E eu falo assim que na cidade só é bom quando você tá trabalhando, né? Que você levanta, vai trabalhar, volta, dorme, levanta de novo, vai trabalhar. Porque pra ficar em casa não dá, não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Mas se você não tem emprego, não tem o que fazer. É o que o pessoal da roça fala, que a cidade não tem o que fazer. É, não tem o que fazer. É bem isso, né? E na roça tem o que fazer, né? Você levanta de manhã, tem uma galinha pra você cuidar, tem a vaca pra você cuidar. No caso, a gente tem a búfala, né? Serviço não falta. Tem o queijo pra fazer, tem serviço o dia todo e não dá conta, né? O dia passa, você nem vê. Escuta, você vai fazer o queijo agora ou ele já... Não, hoje eu não faço queijo. Dia de sábado e domingo eu não faço queijo. O que você faz? Você refrigera? Aí a gente refrigera. Ah, tá. Você coloca lá para refrigerar. É. E com quem que você aprendeu a fazer queijo, Mariana? Para fazer o queijo é o mesmo processo do queijo da vaca, né? O mesmo coalho, a mesma coisa. Aí, quando a gente era criança, a minha mãe já fazia, né? Você via a mãe fazendo? Eu via a mãe fazer e o processo é o mesmo. Aí o que demorou mais para eu aprender foi a mussarela, porque a mussarela é um pouquinho mais trabalhosa para fazer. É, tem que aquecer, você tem que botar a mão naquela água quente? Tem. E não tem um jeito mais fácil de fazer isso aí? Então, eu queria descobrir, mas ainda não descobri. Não descobriu, todo mundo né? diz que o processo é só esse. É esse mesmo. Ainda mais um nozinho que você tem que dar o nó, né? Aí, nas grandes empresas, eu não sei como é que funciona. Eles devem ter alguma máquina para fazer, né? Porque pois a gente que faz artesanal faz tudo na mão.
Pois é, mas eu acho que tem uma grande diferença, né? Quando é artesanal e quando Sim. já é industrializado, né? E assim, você quer manter o artesanal ou você... Eu quero, eu gosto. Ah, Eu gosto. parabéns. Eu acho que Eu isso é muito gosto. legal, é. Eu gosto de botar a mão na massa, né? Aí vocês fazem o queijo fresco, mussarela. A gente faz a mussarela, faz aquelas bolinhas em conserva, faz a burrata. O nozinho não é uma coisa muito comum de fazer que o pessoal não procura, mas quando encomenda eu faço. Faço o frescal Mas é quando uma encomendo delícia. também. E a gente está se arriscando a fazer o parmesão de búfala. Parmesão? Sim, e um queijo maturado, que hoje é bem procurado. Mas Aí então são tem no esses. processo aí. Tenho pronto. Tem pronto? Tenho pronto. A gente vai poder botar na boca um pedacinho para Tem. experimentar? Opa! Eu não sei se o Carl falou que vocês fazem aquele tipo, aquele gorgonzola também. Não, Gorgonzola eu já tentei, mas não fluiu, não. não deu certo? Não. E como você fez? Você achou, você encomendou fungo, comprou e tudo? Não, na verdade eu fiz uns queijos e deixei dentro da queijeira na época do frio. E eu acho que tinha muita umidade, começou a juntar um fungo. Aí eu tinha conhecido um rapaz em São Paulo, aí eu falei pra ele, nossa, meus queijos tá juntando um fungo, eu acho que tá estragando tudo. Tem Mas que cor que alguma era? Branco? bactéria, é um fungo branco. É. Hoje ele já tá meio mescladinho, branco, verde. Aí ele veio aqui, conheceu, daí falou, não, isso aí não é nada que faz mal, não. Aí ele ainda brincou comigo, isso aí que tá a fonte da sua riqueza, deixa assim. Eu falei, tá, mas quem que vai comprar um queijo desse todo feio, né? Aí ele falou, não, a primeira leva eu vou comprar de sua, E ele pode comprou. deixar. Aí ele foi meu primeiro cliente do queijo cheio de fungo. Aí depois disso, vamos dizer assim, virou moda. É um queijo muito procurado Ah, hoje. mas então você faz esse também. Passo. Mas que nome que você dá para esse A queijo? gente chama ele de casquinha de búfala. Ah, casquinha de Sim. búfala. E ele fica com um fungo por fora. Fungo por fora e por dentro ele não tem Por nada. dentro não tem Não tem nada. nada. Eu tô escutando uma zoada de abelha aqui, É, né? aqui na árvore. Deve ser o eucalipto, Eu né? acho que é no cedrinho. Você chama isso aí de cedrinho? É, a gente chama de cedrinho. Pode até ter outro nome, mas a gente conhece por cedrinho. Eu ia te perguntar, vocês têm alguma outra atividade aqui além das búfalas? Não. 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 Que área que vocês têm aqui? Pra trabalhar? Não, área total, qual que é? Agora você me pegou. Mais ou menos, vai. Mais ou menos deve ter uns 50 alqueires. 50. E de pasto? É tudo em pasto. Tudo? Tudo. 50 É, essa alqueires? parte aqui que você vê tudo é pasto. Só tem aquele pedaço ali que é Mariana, mato. 50 alqueires de pasto é muita coisa, É não é? muita coisa. E como é que vocês limpam esse pasto na hora que Mas tem? a gente usa parte dele só, né? E o resto? Meu sogro põe gado nele também, Ah, né? entendi. É, porque não é da gente, é do meu sogro. A gente usa uma parte só, a gente não usa tudo, não. Mais ou menos quanto vocês usam? Ah, que as búfalas ficam, deve dar uns Isso. 10 alqueires que elas 10 ficam. alqueires. Sim. E precisa de limpar também, igual o pasto de. É, tem que limpar, porque senão vai indo, daqui a pouco tá uma mata, né? Uma floresta. E quem que roça? Vocês não? Gilmar, o tio que ajuda ele, às vezes a gente consegue algum camarada fora, né? Mas vocês roçam de roçadeira ou roça de. Na roçadeira. Na Na roçadeira, né? roçadeira. Então o negócio de vocês aqui é É os búfalo e búfalos. é búfalo. Legal. Aí será que se você for lá eu junto eu não consigo filmar, né? Eu Não, queria elas. filmar vocês junto lá dos búfalos. Mas é já que elas dão a volta ali, às vezes elas vêm ali tomar soro, ali elas ficam quietinhas. É, elas tomam soro? Tomam o soro do queijo, elas tomam tudo. Tudo! Tudo. Elas Nossa! aproveitam tudo. Olha que interessante, porque a turma costuma dar pra porco, né? Porco, né? Não, aqui são elas mesmo que tomam. Ou dá, às vezes dava pra bezerro também, mas dá pra própria vaca, eu não. É, a gente dá pras vacas. Mas diz que pro bezerro não é muito bom dar, né? Mas assim, um porquinho, uma galinha vocês têm também, Porco não? a gente não tem, galinha a gente tem. É, acho que a galinha, acho que eu vi É, lá. porco a gente não tem. Vocês fazem doce, alguma coisa? Não faz também, Não, não. não gosto muito de fazer doce, não. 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 Não dá tempo, Não, será? tempo até se dá uma apertadinha até dá, né? Mas doce não é meu forte. Tá Não. certo. Ô Mariana, será que o seu marido conversa? Não. O Carl falou que ele é meio tímido, né? Ele não gosta muito de falar, não. Não. Então, não precisa nem tentar, né? Não. Ele não gosta de falar muito, não. Então Ele é tá mais bom. fechadão. Vamos mostrar os queijos lá, o lugar que Vamos você lá. faz? A gente pode entrar no lugar? Não sei como que é, se é. Pode dar pra gente Vai subir por entrar. aqui? Esse morrinho aqui é de doer as pernas, né? Não, mas é bom isso aqui porque a gente faz exercício, né? Fica as pernas fortes. Eu falo, na roça não precisa de academia porque a Ah, gente não. sempre De tem jeito nenhum. usando o corpo, né? Você sabe a altitude que vocês estão aqui, não sabe? Se eu não estiver enganada, é 1.200. É, tem jeito de 1.200 mesmo.
com essas araucárias, né? Tem bastante araucária aqui, né? Vocês não começaram tudo com esses tanques e essa geladeira, nada, né? Não. Foi de pouquinho. Foi aos pouquinhos. É aqui que você faz o queijo? É aqui que a gente produz o queijo. Uhum. Você falou que fim de semana você não faz, né? Não, final de semana eu não faço. Você quer mostrar alguma coisa aí? Não. Você quer ver o queijo? Ah, tá aí? Tá aqui. Dá, deixa eu olhar. Ah, eles estão aqui. Ó, esses são os tipo parmesão. E esses são... Esses é com as casquinhas. Sim, você vê que ele fica todo enrugadinho, né? Aham. Uhum. Ó. O queijo que você pensou que tinha perdido, né? É, o queijo que eu achei que tinha estragado. Olha que legal. E esses lá de baixo tá no processo? Esse um a gente fez ontem à tarde. Uhum. Daqui a pouco eu vou desenformar eles. Então, mas assim, o que é fresco, ele pode se transformar nesses outros? Sim. Ou não? Pode, né? Fresco sim, que são esses da forma, né? Aí eles precisam de uns dias pra ficar assim. Pra transformar, né? Sim. Agora o parmesão você tem que colocar um coalho diferente, é isso? Não, o coalho é o mesmo, sempre é o mesmo. Ah, não, coalho. Você precisa botar um fermento, né? O fermento que é diferente. É, você bota um fermento específico pra sim, ele. Sim, esse aqui você precisa lavar pra ele ficar com a casca escovadinha, né? Lisinha. Você lava? Esse eu lavo. E, mas você não... Assim, dia não. E você não coloca nenhum produto fora, assim, uma cera, nada, né? Não. Diz que é uns 6 meses, né, pra ficar... Sim, mas aqui eu nunca consigo deixar uns 6 meses. Sai antes. É, porque o pessoal vem, experimenta, ah, não, vou levar, vou levar assim mesmo. Aí vai levando e nunca... Tá certo. E nunca cura grande. Já fiz peças grandes. Uhum. Olha, eu tô vendo aqui que tem um termômetro, né? Sim, a gente tenta controlar a umidade e a temperatura, né? E qual que é a temperatura e umidade ideal? A temperatura seria uns 16, né, que eu... Hoje não tá, tá bem quente e a umidade eu precisaria de uns 85, 90 graus. Sei. E escuta, mas como é que você controla a temperatura? Aqui tem um... A gente liga o ar. Ah, ali tem um ar. Agora e aí pra controlar a umidade a gente joga água nas paredes, bota as caixas com ar. Bem artesanal mesmo. Bem artesanal mesmo, é para o trabalho mesmo. Ah, então é isso, por isso que tem essas caixas. É por isso que tem essas caixas umidade. Com água, pra manter a umidade. Dá uma evaporada, né? Porque se a gente tirar as caixas, nossa, cai muita umidade. Pois é. Olha que interessante. E aqui é meio seco, né? O clima é meio seco aqui. Sim, nessa época é muito seco. Muito seco, nessa né? Época é. No verão já não, né? No verão daí é mais úmido, mas a temperatura é muito alta, né? Aí eu preciso ligar o ar-condicionado pra dar pra baixar a temperatura. Que legal. Olha, eu gostei muito desses queijos assim. Eu gosto desses queijos com fungo, né? Sim. Quando o Carl falou que tem uns pretinhos, eu pensei que era aqueles gorgonzola, né, que você fazia. Não, eu já tentei fazer um gorgonzola, mas... Aquilo lá deve ser mais controlado ainda, né? Eu acredito que sim. Eu já vi eles injetando umas seringas, assim, em alguns pontos do queijo, pra inocular aquele fungo. É porque daí fica, você vê, quando você olha, você compra, tem umas linhas retas, assim, bem, né? Bem retinho, né? É. Eles injetam. O gorgonzola eu ainda não consegui. E aí, eu pensei que a gente ia ver você tirando leite lá, mas eu tava animado. Poxa, mas... tem que madrugar. É. Mas eu não sei, as instalações para búfala é praticamente a mesma coisa. Sim, a gente vaca. Ainda tira leite, vamos dizer assim, a moda antiga, né? É, a gente não tira Vocês na máquina, na mão ainda. Olha que legal. A gente tira leite na mão. Olha, mas não tem nenhuma imagem, nenhuma filha sua não fez, será? O pai tirando leite? Tirando? É, eu tenho você uma, tem? Depois eu te mando. Mas é foto ou é vídeo? É um vídeo. Ah, então, se você puder mandar, só pra colocar assim, tá. Um pedacinho. E aí, sei lá, assim, eu queria conversar um pouquinho mais da vida de vocês, mas seu marido não vai falar, né? Eu vou lá perguntar pra ele. Porque eu gosto de saber, né, da vida... Você não sei se você já assistiu os vídeos que eu fiz? Eu assisti alguns. Dá uma olhada. É. Eu gosto de saber como que morava, né? O que, que o pai e a mãe fazia. Vamos ver se seu marido fala? Vamos lá. É Silmar o nome dele? Sim. Bom dia, seu Silmar. Prazer, Chico Abelha. Silmar. Beleza? Joia. Ô Silmar, você assistiu os vídeos que eu faço ou não? Já eu, viu? Eu assisti do Adel no... Do Adel na Rapadura? Faz tempo então. Aí, é porque eu queria saber da vida de vocês, como que era antigamente, antes de vocês mexerem com essa coisa de búfalo, né? Era gado comum, não mudava muita coisa, né? Vocês mexiam com gado comum? É. Vamos um pouquinho pra lá por causa do barulho da geladeira?
Então, eu tava perguntando pra Mariana, vocês mexiam com gado antes, então, é, né? Gado comum, ainda mexe, né? O pai ainda mexe, né? O pai, aí você ajuda ele de vez em quando. Então, o seu Marco, você nasceu aqui nessa região mesmo, né? É, eu nasci atrás do Espinheiro. Aham. Uhum. E o que o pai fazia quando você era criança? Meu pai sempre mexeu com gado comum. Nunca plantou? Plantação existia, mas era de ameia na época, que tinha bastante gente na roça, né? Agora, praticamente, plantação acabou tudo. Sei. E você começou a ajudar o pai com que idade? Ah, eu larguei a mão da escola com 13 anos e vim embora pra roça. É? Você largou ou o pai que... Não, eu larguei a mão da escola. Que... Nunca gostei de escola. Seu negócio é roça mesmo, né? A Mariana falou que vocês chegaram a trabalhar na Delphi, né? Na fábrica. Isso. Mas aí, por que você foi pra lá? Conta pra mim. Ah, na época que o pai não combinava, daí eu peguei e fui embora. Ah, é? Não porque você achou que ia ganhar mais lá, então? Não, na época... Não era gosto seu, não, então? Não, no caso, não. Ah, tanto é que eu fiquei 2 anos em Paraíso, depois eu vim embora pra lá. É, ela falou, depois vocês vieram pra trás. É, porque o pessoal sai da roça achando que vai pra cidade ter um salário garantido, que é mais fácil, né? E a sua cara já falou tudo. É aquela história, quando eu casei... Eu casei com 19 anos. É. Criança, moleque, vamos falar assim. Hoje, na época, era moleque. O pai não queria ajudar. Ficar aqui na roça pra trabalhar em troco de comida, eu não ficava. Deu pra ver. Pois é, antigamente os pais não gostavam de dar dinheiro na mão dos filhos, né? Até hoje, né? Até hoje? Bom, mas você tem 4 filhas, né? E aí, o que, que você fez com elas? Assim, ou elas não tiveram que trabalhar? Não, trabalhar não. Tanto é que uma foi embora pra Itajubá, formou agora esse ano. Uhum. Vai pra estudar, então você vai estudar. Eu nunca gostei de escola. Uhum. Mas ela foi, né? Daí foram. Fazer, tem 2 na faculdade ainda. Tem uma de menor. Uhum. Essa tá com vocês aqui, né? Tá, mas tá trabalhando em Gonçalves. Tá trabalhando em Gonçalves. Trabalha com turismo lá, não? Não, trabalha na padaria. Né? Padaria. Então, o Silmar, quando é que você começou a ajudar o pai de pequeno? Ah, desde quando eu era criança, porque... Ficava na cidade de segunda a sexta, sábado e domingo vim pra roça. Ah, você ficava na cidade. É, eu morava na cidade. Que era pra estudar. É, de segunda a sexta, vamos pôr assim, sexta-feira de tarde, entrava no carro e vim embora pra roça. Já vinha pra cá. O que foi a primeira coisa que você foi fazer? Pegar bezerro, arrumar vaca no pasto? Não, ia tirar leite, ia mexer com porco. Na época o pai ainda engordava porco. Aham. Uhum. E vinha pros pastos. Não tinha moleza, não. Não é então... igual o povo de hoje, não. Escuta aí. De certo você já tinha sapato, né? Você é mais novo, né? Ah, não, já tinha sapato. Quantos anos você tem? Eu tenho 44. 44, porque os povos mais antigos era tudo sem sapato, né? Era tudo quixote ainda. Quixote não existe mais. Não, o seu era quixote, né? O meu era quixote. Não, mas antes do quixote o povo andava descalço. É. E você lembra de brincar? O que você lembra de brincar na roça aqui? Na roça não brincava, não. Não, na roça era só trabalho. Era só serviço. Brincava na cidade, segunda a sexta. E você brincava do quê, você lembra? Ah, na cidade tinha fazer. Juntava molecada de. Ah, juntava uns 10 na rua, 10, 15. Era bete, era. Bola queimada. Ah, o bete é aquele negócio de taco, né? De com taco, ainda tem uma lembrança ainda da bete. Ô, louco, que isso, cara? O que, que aconteceu? Estrepei na cerca. Ah, de arame farpado? Não, foi pular a grade do vizinho pra pegar a bola e escorreguei. Ah, caramba. É, mas essas coisas são boas, né? Ah, não, saía. Essa idade. Apertar a campainha na rua, me dizer. Sair correndo. Igual todo mundo, né? Legal. E quando você era pequeno, o Silmar, você imaginava como que ia ser sua vida, assim? Você tinha algum sonho ou não? Não. Quando a gente é criança, a gente não pensa em nada. Você queria viver a vida? Não. Não precisava se preocupar com nada? É. Aí é bom. Fala pra mim, qual criança que preocupa de ser um fulano de tal na vida? Nenhuma. Não, mas tem umas pessoas que eu pergunto, que eles falam assim, ah, eu queria ser professora, não sei o que, ela não consegui porque eu não consegui estudar, não sei o que. Quando a gente é criança, não pensa. Você não pensava, né? De jeito. É, eu acho que eu também não pensava. Eu pensava do que eu não queria ser. Eu falava assim, eu não quero ser nenhum desses empregos que eu vejo a turma tendo aí. Então, mas aquela história, quando a gente é criança, não pensa muito. Você não tem uma profissão definida, né? Sei. Vamos falar assim. Eu quero ser isso, eu quero ser aquilo. É porque às vezes você vê uma pessoa que você gosta muito e fala, eu quero ser igual aquela pessoa. Você não tinha isso aí, não? Não. E hoje, assim, vocês conquistaram uma coisa que eu acho que é importante aqui, né? Esse estilo Lady Buffalo, que é diferenciado, né? Eu acho que, assim, percentualmente, vocês tiram muito mais do que se fosse gado de vaca ali, né? Gado comum, né? Até que não, porque eu cheguei a tirar bem leite de vaca aqui, né?
Mas a búfala dá menos leite? É razoável, igual a vaca mesmo, muda nada muito. Então, mas vocês vendem muito mais caro do que o leite, do que o queijo de vaca, por exemplo. Mas o leite dela é mais... tem mais valor do que o gado. Exatamente, isso que eu tô falando, então. Com menos trabalho, vocês têm um... O trabalho é o mesmo, vamos falar o português. O trabalho é o mesmo, não vai mudar nada da... Mas aí vocês vendem o produto final mais caro. O produto final se torna mais caro. Vocês têm que sair vendendo aí ou o povo vem tudo buscar aqui? Vamos falar, 99,9% o povo vem buscar. Mas aí é bom, porque eu tava vindo para cá, eu falei assim, nossa, isso deve encarecer muito o produto desse, porque eles têm que descer tudo isso aqui para vender, né? Mas você tá falando que o povo vem aqui? É, a maioria que vem aqui é, vamos pôr, turismo do lado de Gonçalves, né? Então, e já é bom, porque aí vocês não tem intermediário, né, cara? Não. Isso é legal. É, então, mas a minha pergunta é a seguinte, vocês já conquistaram isso aqui. Você quer conquistar mais alguma coisa aí ou você já chegou no... Eu não achei que não ia chegar nem nisso. já tá no lucro, então. Legal. Cara, aquela história, tudo, no caso é tudo ilusão, né? Nós vimos de ilusão, não vamos falar. Não, que é ilusão é mas assim, qual ilusão. É a próxima ilusão? Isso que eu não quero sei, saber. Isso. Não tem, não. Não tem? Ainda não tem. Ainda não chegou? Não. Nós vimos de ilusão, dá. Legal. Você é bem pragmático, bem pé no chão, né, Simão? Muito joia. Mas não pode fugir da realidade, né? Aham. Uhum. Porque na época, quando eu comprei as primeiras búfalas, meu pai queria dar minha. Pois é, foi o que a Mariana tá falou. 80 e... Bom, eu tenho a metade da idade do meu pai. Meu pai tá com 88. Uhum. Eu tenho 44. Isso faz mais ou menos 10 anos que eu comecei. Quando eu comprei, sortei aqui, daqui no caso. A represa já teve lá, não teve? Não, eu vi que tinha uma placa ali pra represa. A represa é lá em cima. No caso eu coloquei aqui. Daí, como era. Na época foi criado sorte com a vaca, nunca tinha mexido, vamos ver mexer com esse trem aí pra ver. Sortei aqui, fomos fechar no curral, não pudemos, escapou aqui, foi lá na represa, lá em cima. Porque vai buscar água, né? Não, não foi pra buscar água. Não. A questão é que o bicho era meio... meio capetinha, arisco. Né? Ah. Nunca tinha mexido, não sabe que jeito que é. Mas peraí, você não conversou com o cara que vendeu pra você? Mas o gado, é a mesma coisa o gado, você criar o gado no curral e o gado criado sorte. Pegar o gado neló e pôr no curral... É uma coisa. Tá. Então eles eram acostumados... O manejo é a mesma coisa, só que é aquela história. Tem o gado criado sorte e o gado criado dentro do curral. Entendi. É diferente a lida. Hoje eu tô com mais ou menos 100 cabeças. Vou de a pé, vou de carro, vou de moto, vou a cavalo. Vou lá, mexo com ele, vai tudo lá. E assim, tem que... como fala assim, pra curar as bicheiras, pra vacina, tudo, é a mesma coisa? Vacina... Vamos falar assim, vacina obrigatória. Normal do gado. Tem que dar, né? Isso aí é obrigatório. Não tem. Remédio de berne, verme. Verme, ele é mais suscetível um pouco. Ah, ele é mais suscetível a verme? É porque mais vive no barro, né? Sei. Você tem que fazer mais remédio, mais de verme um pouco. Vamos uhum. falar assim. Só que no caso meu, eu trato no coxo. No remédio de verme eu dou mais no coxo. Não aplico tanto. Remédio de berne uma vez por ano. Uma vez por ano? É menos então, né? Porque o couro é mais grosso? O que é, será? Por causa de vivir na água. Ah, barro, tá. Água. E de repente afoga os berne, qualquer coisa. Não é questão que afoga, né? Porque o... Que você tá vendo, que né? Que elas estão tudo limpinho. No meio do dia, você olha, tá tudo preto de barro. Mas como que ela tá limpa, então? Você dá banho pra tirar leite? Não? Como que ela fica limpa? Não é. Eles não seguram, eles não têm pila. Ah, então é... O berro vai secando, ela... Vai secando, vai caindo. Olha que interessante. A turma fala assim, é porco? É. Porco é. Igual um porco. Mas só que outro dia tá limpinho. Você viu as vacas passando ali. É. E por que você optou pra tirar leite no braço e não quer mecanizar? Sobra tempo. Jura? Mas o povo todo... Assim, não, eu acho até legal você fazer... Mas é aquela história. No caso, a cocheira, vamos pôr assim, enquanto... tiver saúde, estiver tocando, vai na mão. Vai ainda. Na mão. Não vai mudar muito. Você gosta então, né? Não acha ruim, né? Não acha ruim. Não acha ruim. Como é que gosta, não acha ruim? Não acha ruim. Olha que interessante, viu? Porque no caso as vacas ainda continuam tirando na mão. Fazer tendo ajudante ainda ajuda a tirar na mão. A partir do momento que ficar sozinho, daí você vai ter que optar pra máquina mesmo. Você tá com ajudante, né? Tem ajudante. Legal. Você lembra... Os remédios antigamente que o pai dava pro gado, quando talvez não tinha tanto coisa veterinária assim? Tinha assim, aqueles
Gentil. É, gentil, tinha. Tinha gentil. Remédio de. Era óleo queimado que curava a berne. Óleo queimado. Criolina usava? Não, criolina usava muito. Fumo com óleo queimado? Será que era? Ele botava ou não? Não, no caso ainda já tinha o Negovon. Já tinha o Negovon quando você. Que no caso era o Negovon em pó ainda. No caso depois. Você lembra do pai dando cinza de alguma coisa junto com o sal? Pai de cinza, enxofre. Dava enxofre? Mas junto com o sal? Como que ele fazia pra colocar? Mistura? É. Mas enxofre em pó, então. Enxofre em pó. Só que você não pode dar muito, né? É, porque aquilo lá é forte, né? Mas pra que que servia o enxofre? Pra limpar? Será que de era? De certo era parte de berne, parte de verme, né? Fazia o trabalho do Ivomec, será que era isso? Ficava no sangue lá do bicho? No sangue até não fica, né? Porque, no caso, come... É parte digestiva. Era parte de digestão. Ah, parte digestiva. Era parte de verme, algum verme que deve ser que controlava. E o trato que você dá para essas vacas, assim, para ela produzir mais leite? Pasto. Ah, mas que você não dá nada assim no coxo? Nada? E elas vêm mesmo assim? Só sal, mais nada. Não, mas você dá coxo, aí fica à vontade o sal. Só sal. Mas ali no mangueiro você não dá nada. E o bichinho vem. É muito bonzinho esse bicho, hein? Você chegou tarde, se você chega 3 horas da manhã aqui, você chegava ali e as vacas tá tudo no curral. Tá tudo no curral. Você começa 3:30? 3:30. Mas não tem muita hora certa. Tá, mas aí já tá. É, quando você termina de tirar, tá escuro ainda. Não, a hora que você chegou aqui, hein? Nossa, olha só. Será que se eu chegar amanhã de manhã, eu queria ver vocês tirando um pouquinho? Ah, mas a Mariana falou que tem um vídeo. Ela vai mandar pra mim. É, porque você não vai chegar lá porque você já viu que na hora que você chegou ali correu. Assusta, tudo, né? Ah, então você já tá me pedindo pra não ir, né? Então tá bom, já entendi. Ó, é aquela história. Tem pessoa que. Se você chegar, vamos pôr assim, se você chegar lá no curral, dentro do curral, se você chegar direto, tem pessoa que eles não estranham. Tem pessoa que, se eu chegar com esse negócio na mão, capaz dela estranhar. Não é questão de estar na mão, é, energia é o cheiro, da... pessoa, cheiro. Alguma coisa tem. Sei. Tem pessoa que para na estrada ali, já arma a cabeça lá, não precisa nem ir. Que interessante isso, cara, olha só. É pessoa, ué. Eu não vou arriscar então, se mas... não vou nem deixar. Mas é aquela história, é o risco de cada um. A turma fala assim, é brabo, não é brabo. Não, mas aí atrapalha o serviço seu também, né? Não, ela vai estranhar. Tem umas que não vai deixar, mas tem outras que não liga. Não tem. Legal. Mas eu gostei de conversar com você, viu, Silmar? Falaram que você não conversava nada, mas você falou bastante até. Não, eu não pode falar, não sou tão assim, não. Mas legal, obrigado, viu? Você quer falar alguma coisa que eu esqueci de perguntar? De repente você tinha na cabeça, não? Então tá joia. Vamos ver se nós experimentamos o queijinho aí, porque eu gosto muito de queijo de búfalo. Acho que ele é mais... É, pra digestão é melhor, né? Parece que é mais leve, né? Depende da pessoa. Não sei. Aqui a região nossa, aqui no caso, não vamos falar povo de São Paulo, que é outro patamar, né? O povo daqui tem muito preconceito com búfalo. É porque não conhece, não é? Mas tem o preconceito, né? Sim. Se não conhece, não mexe, fala assim, ah, mas o bicho é isso, aquilo, aquilo. É. Não é do jeito que a turma falava de gênio. Que nem eu tava falando com a Mariana, né? Me ocorreu de fazer uma pergunta pra ela, né? É só o leite ou é a carne também? Porque eu não me lembro de ter comido ou ouvido alguém falar que se come. Você às vezes já comeu e não sabe. Tô sabendo. É. A maioria desse jeito. Que nem cavalo também, a gente pode ter comido aí na sem maioria, saber, né? Aquela história, não, a região aqui não tem, vamos falar assim. Você vai comer lá pro lado do Pará. Que já é o outro. Ah, porque é lá outro, tem criação maior disso. É outro, né? Esquema. São Paulo deve ter alguma carne casa especializada lá que vende. Aqui em Paraíso, eu vendo pra Paraíso, mato em Paraíso, come em Paraíso e Paraíso não sabe. Sei. Ah, e não sabe. Não, mas pode botar isso aqui? Não sabe. É. É aquela história, vamos. Quiser colocar, até coloca, mas não, 99% do Paraíso não sabe. Que não come. Sabe, né? E a Mariana tava falando que a carne é mais macia. Mais macia, mais doce. Mais vermelho, doce. Vermelho, mais escuro. Vermelho, mais escuro. A gordura é branca, da cor do tacho. Né? Não é aquela amarelada, né? Branquinho, branquinho. Você pode comer... Vamos pôr assim, você pegar uma gordura de porco. É a mesma coisa. Você pode picar, assar, fazer na época que eu matei o primeiro garrote aqui. Nós assamos na churrasqueira. Eu sou bom pra comer gordura, não vou falar que eu não sou. Comi, não fez mal. Não fez mal e você não fica rotando churrasco. Pois é, então. Ela é uma carne mais digestiva, vamos falar assim. Tá certo. E então, você tá falando que a gordura é branca. Dá pra conservar a carne dentro da gordura, você acha? Ela é, ou é rançosa igual a carne? Não, não é rançosa. Não é? Não.
Então, só que ser... no caso, fazer a gordura, a carne de lata, no caso, isso. Você usa gordura de porco, né? É. Porque mas... a criação, por mais gordo que seja, é pouca gordura. É pouco, né? Tá. Não tem muita, né? Não tem como você derreter e fazer uma carne de lata pra... Porque não tem muita gordura, né? Pra pôr lá. Daí o que você pode fazer é fritar e colocar na gordura de porco. Entendi. Falar em gordura de porco, eu lembrei que vocês têm ali uma pedra, um moinho, né? Tem um brinquedinho, né? É, mas é pro gasto seu. Eu comprei agora, faz pouco tempo. Ah, você comprou, é brinquedo novo. É brinquedo novo. Que legal. E a Mariana falou que vocês não fazem doce, não mexem com essas coisas também, né? Não. Eu sou da parte de fora, não sou de parte de dentro. Ah, o doce é pra dentro? Ué, parte de cozinha, parte dessas coisas, a queijaria, eu não entro lá dentro. Ah, você nem entra? Eu é só pra... ela que mexe tudo lá. Legal. Eu perguntei pra Mariana, pode divulgar, né? Pode, né? Pode, eu tô nem... Eu não esquenta pior, né? Não, mas pera aí, mas assim, de repente vai vir um monte de gente aqui, vocês não têm produção. Já tem. Já vem? Já tem. Então tá bom. É aquela história, daqui pra frente as vacas já começam a desmamar, né? Final do ano, praticamente, eu não vou ter produção. Ah, é? Ela é o inverso do gado. E ela dá mais agora, então? Que interessante, cara. Ela é o inverso do gado. No caso, na época da entre-safra do leite, que no caso, vamos pôr assim, que é da... A entre-safra safra é nas águas, né? Eu não tenho leite. Que interessante, ela cara. É o contrário do gado. Mas e aí, você não pensou em botar vaca nesse meio? Não. Eu tinha gado, eu acabei com... Você gostou dos búfalos? Eu acabei com as vacas, eu vendi o resto das vacas. Ah, você tinha uma parte, assim. Mas por quê? Pra não bagunçar a coisa? Não é questão de bagunçar, o prejuízo era maior. Ah, então, olha lá. O prejuízo era maior. Então a vantagem é essa mesmo, né? Búfala, ela tem uma rentabilidade maior. E escuta, se alguém quiser aprender com você aqui, você tem paciência de ensinar ou não? Eu? Não. Eu perguntei já sabendo a resposta, só pra provocar mesmo. Não, né? Aprenda na internet, então, não, né? Não é questão de aprender na internet. Se a pessoa tiver boa vontade, você não precisa ficar explicando. É. Eu não tenho paciência de explicar. Sei. Você quer fazer, você chega lá e vai. Uhum. Você quer? Vamos pôr o C. Você quer lá amanhã tirar leite? Vamos. Pode vir. Pode vir. Você chega lá e entra lá dentro. Se vira. Se vira. Tem um outro velhinho. O velhinho tem mais paciência. É. As vacas que eu tiro, vamos pôr assim, eu amansei, eu mexo. Praticamente só eu que mexo com as vacas. Que eu tiro. Você tem as que você tira e ele tem as que... É, tem as que ele tira. Uhum. As que ele tira é mais mansa. É mais mansa. Mais acostumado, vamos falar assim. Uhum. Mais mansa entre aspas, né? Mais acostumado com o povo. As minhas eu tenho umas enjoadas. Né? Sei. Ah, então você fica com as enjoadas. Eu tenho umas enjoadas. Sobra pra você. Então, mas você aprendeu, a Mariana falou, foi fazendo. Você... Não, mas a coisa é assim mesmo. É. Mas é que você já tinha a experiência, né, das vacas. Do... Tem a experiência das vacas. É. Mas... Quem falou que eu ia mexer com búfalo um dia? Pois é. É, mas é um bicho de quatro patas que tem quatro... É, só que aquela história. Se estranhar a pessoa... É. Você não foi na casa de tirar leite. Vai cortar aí pra você ver. Ah. Você não foi na casa de tirar leite. Não, não fui. Então, vai lá. Se você achar uma bosta de vaca dentro do curral, dentro da casa de tirar leite, eu dou a vaca tudo pra você. Não caga no mijo. Não? Dentro do curral, não? Não cague no... Não, por que você falou pra cortar? Eu vou deixar essa parte aí. Não cague no mijo. Só que o povo não acredita. Você pode ir lá no curral, se não você filmar... Não cague, não mija. Não cague, não mija. Pô, então é menos serviço. Se ela cagar e mijar, ela não dá leite. Que interessante. Olha quanta coisa, hein? Se ela cagar e mijar, ela não dá leite. Eu acho que depois desse vídeo, muita gente vai ficar curioso pra querer criar búfalo. Mas é aquela história, o povo tem preconceito. Tem preconceito, não sabe. É aquela história, é o preconceito. Se eu quiser falar assim, não, mas... É, dá trabalho, que é isso, que é aquilo, que é outro. O que que é? Pra mim não ter concorrente. Uhum. A maioria pensa assim. Eles pensam assim, né? Quando eu fui comprar as búfalas, o povo pediu desgraçar de carne. Eu queria. Você eu comprei, pagou, né? Não interessa. É. O povo chega aqui, ah, mas tá muito caro. É. Tá caro. Não compra, fica aí. Eu não tô esquentando a cabeça, filho. É o que tem, né? Não, onde que ele vai comprar, né? Não esquenta a cabeça. Que interessante. Eu tô vendo muita vantagem só nessa história de búfalo, viu? Não, tem a vantagem, tem as desvantagens. Morre, tem a mesma coisa do gado. O gado grande até não morre tanto, bezerro morre bastante. Ah, bezerro morre mais. Será que é mais sensível? Até agora não descobri. Você não descobriu o que é? Será que é esse passo de baquiara, não? Não, mas é bezerro novo. Ah, bezerro 30, novo antes de começar a comer? É 30, 60 dias. Não sei se é na época...
a mudança de tempo, não sei. Sei. Chega num certo tempo que dá uns BO. Que... Mas e qual que é o sintoma que ele fica? Dá diarreia. Não, dá diarreia. É diarreia. 3 dias e vai pro beleléu. Deu diarreia. Não tem remédio aqui. Olha só. Não consegui descobrir o remédio que foi. Bom, quem sabe alguém vai escutar isso aqui e vai botar nos comentários aqui pra você também. Alguém lá do Pará, né? Mas lá no Pará, a maioria é, não sei se é criado solto, diferente. É criado solto. É mais solto que aqui, né? Eles tiram leite lá no Pará também, não? Ah, deve tirar, né? Você não sabe. Aqui, a região aqui não tinha, né? Quando eu comprei mesmo, foi 2, 3 do André. Depois eu descobri umas em São José que o homem mexia. Então, mas esse que você comprou, eles tiravam leite também? Esse um já tirava leite. Tirava leite. Já. No caso, eu já comprei as nuvias dele. Na época, eu comprei as nuvias. Enxertada. Já, não, já enchendo, já praticamente, já quase dando cria. Ah, quase dando cria. Aí depois eu conversei com o vinteado dele e acabei trocando o F4000 numas vacas lá em Piquete. Sei. E assim, o touro que você usa para enxertar, você seleciona ele, escolhe? Ou você não, pega o mais bonitão? Não, eu tiro, eu compro de fora, né? Você compra de a fora? A maioria, 3 anos só, eu descarto. 3 anos, aí você muda para não ficar a minha família aí, né? Eu descarto e... Aham. Uhum. Que no caso, eu compro bezerro. Ah, você compra o bezerro e ele cresce aqui. É. Daí no caso, igual tá no curral, tem um boi. Esse boi, esse ano eu cabo com ele, eu já tenho um outro no outro pasto. Que daí vem pra cá e eu compro o outro e largo lá. E eles respeitam a cerca? Ah, quando quer, respeita. Quando não quer, não respeita. O povo fala que não respeita. Não. Respeitar tem respeito bastante. Aquela história, depende do meu bucho, né? É, tá com fome, ele vai passar, né? Depende do meu bucho. E erva, assim, eles são sensíveis também, né? Erva de rato, aquelas coisas. Nunca aconteceu nada. Porque com as vacas comum... Aqui não tem esse problema, não. Não tem esse problema. Mas peraí, não tem porque o pai já vem limpando o pasto há muitos anos? Não, aqui no caso, aqui o gado comum é louco por urinar sangue. Sim. Por isso que eu acabei com as vacas. Ah... E o búfalo, não acontece isso. O búfalo não acontece. Mas você acha que urina sangue por causa do quê? Aqui é muita samambaia acidez, né? Ah, samambaia. A terra é ácida aqui. Ah, no caso aqui onde eu moro é 1.240 metros. 1.240, é. E eu chego na propriedade do pai e chega a 1.640. 1.640? A Mariana tá falando que vocês usam 10 alqueires de pasto aqui? É mais ou menos 10. Mais ou menos. Nossa. E é suficiente para esse tanto de vaca que vocês têm? Você queria mais? Não, tem mais, né? Tem mais terra para lá que fica o gado. Ah, que fica gado, que tá certo. Aqui não. Tem mais ou menos 40... 40 vacas. Mas 40 vacas em 10 alqueires? Nada mais. Porque no caso eu tava com 10 aqui, daí eu abri o outro pasto. Ah, tá. Então eu tava achando pouco. Que eram as vacas de... Que no caso eu tinha esse pasto aqui, que no caso é repartido aqui, era metade. Eu mexi com as búfalas, que era mais pouco, né? Agora não. Agora foi pra 40 vacas, daí eu vendi a vacada e sortei no outro pasto. No outro pasto. E você nunca pensou em dar um capim, um outro tipo de... Ah, tem que ter gente para fazer mão de obra, né? Não tem mão de obra. A mão de obra tá difícil mesmo. Não, mão de obra não tem. Não é que tá difícil, não tem. Quantos anos o senhor tem? Eu tenho 63. Então. Não, eu sei, é verdade. O senhorzinho que tá ajudando eu ali tem 71. Porque os novos foi tudo embora. Os novos não quer saber de roça. Fica na cidade vadiando, mas não quer saber de roça. E você não teve filho homem para ajudar também, né? Não, só mulher. Só mulher. Nenhuma foi ajudar vocês? Nenhuma teve assim a iniciativa de querer ajudar? Não, eu tenho a mais velha que é veterinária, né? É, mas... Não, mas tô falando de ir lá e não. Querer apertar o ovo da vaca, não. Não, a paciência do pai não dá, né? Ah, paciência... Tá bom. Eu gostei da sua sinceridade, viu? Mas tá bom. Vamos cimentar o queijo lá, vai. Vamos lá que eu tô curioso pra saber como que é. Obrigado, viu, entrevista. Ô, Dona Maria, dá o queijo, hein? Dá o queijo, Dona Maria. Quem falou que ele não fala, gente? Quem falou que ele não fala? Não queria parar de falar? E a conversa interessante dele. A burrata, né? É, aqui ó. Aqui tem a burrata. Aí tem as bolinhas. Uhum. E ali tem as... Isso aqui é a peça, né? As pecinhas. E esse aqui é o fresco que tá curando, é isso? Não, esse é de vaca.
Ah, de vaca? É, a gente tem duas vaquinhas ali. Ah, ele falou que ele tinha descartado todas as vacas, então? É, descartou, mas tem duas só. Mas ele tá vendendo também. Aham. Mas as outras já não tem mais é, nada. É, ele falou que ele não quer mesmo. Não, só tem essas duas. Mas eu nem falo que faço queijo de vaca. Porque é, porque eu faço vai acabar, né? Vai acabar. É. Ei, Carolina. Ah. Eu queria que o Carl experimentasse primeiro. Você vai comer, Carl? Experimenta você lá, você não segura a câmera pra mim. Eu já experimentei. Deixa ah, você já experimentou? Já, nossa, é uma delícia. Então segura aí pra mim. Mas o que, que é esse aqui? Ah, esse aí tá muito velho. Muito velho. Não, é, é muito pequeno o pedaço. Esse é o parmesão. Muito bom. Ele é mais gorduroso, né? Sim. Falta. Gente, aproveita. Quanto tempo que tem esse parmesão? Esse tem 40 dias, tá bem fresquinho ainda. Ele vai apurar mais ainda, vai né? Vai apurar mais ainda. E você tem mais velho que esse, não? Não. Não. Os dois é muito bom. Eu gostei. Eu quero um de cada um. Gente, uma delícia, viu? Aprovado. Fala pra mim que toma cachaça. Não, cachaça não. Não? Tô guiando. E ele não tem carta. Não, eu não vou beber, ainda mais de manhã cedo assim. Essa cachaça não é de vocês, né? A cachaça o senhor Marco faz. Ele faz? Faz. Eu faço, mano. Não, então vamos falar que ele faz, que tem. Mas tem pra vender também? Tem. Não, quem quiser já sabe que tem, né? Mas eu não vou experimentar porque eu não devo. Tem que levar serviço pra mim, eu não quero não. Como é que é? Tem que levar serviço pra mim, eu não quero não. Deixa eu cheirar ela. Nossa, eu não sabia. Eu também não sabia. Sabia que cachaça é procurada pra caramba. Cheirinho bom. É, eu da cachaça eu gosto só do cheiro. Não, eu também, eu gosto só cheirar. Legal, gente. Agora o queijo dela é maravilhoso, né, Chico? Muito bom, muito bom. Nossa. Eu gostei mais desse aqui. É, até. Eu também gosto mais da pofadinha. É, muito bom. Eu falei pra ela que eu vou trazer os italianos aqui que... Eles entendem de queijo, olha, né? Eu vou te falar, hein. E o queijo dela não deve pra nada não, europeu não, hein? Eu tenho um amigo francês, eu comprava queijo fresco, né? Ele morava em casa e ele falou assim, isso aqui não é queijo. Isso aqui é a primeira etapa de qualquer queijo, que é o coalhado, que depois você vai fazer os outros queijos, né? Uhum. Ele fala, na França não tem queijo assim. Os queijos eram disso aqui pra diante, né? Tem que fermentar, tem que ter um processo, né? O queijo fresco não é queijo pra eles. É, e eles gostam de queijo mais velhos claro, também, né? Tem sabor, né? Sim. É isso aí. O que, que a gente vai fazer então agora? Ah, eu queria saber se você quer contar a sua vida um pouquinho. É? Pode ser? Vamos. E o moinho? E o moinho? Então, o seu Mar falou que ele comprou o moinho pra brincar agora. Brinquedo novo. Então, não tem história ainda. Legal. Mas você quer ver ele funcionando? Pode ser, vamos lá. Ô, seu Mar, você mora com o vasinho lá pra ele ver? Ah, agora parou o barulho, né? Quem moe é o moinho. Ó, daqui a pouco vocês vão estar vendendo fubá. Pode crer que o povo vai querer. Nossa, não tem mim? Ha, mas compra, né? O meio que você compra não presta? É mesmo? Então, lá em São Bento, não sei se você conhece o Engenho Velho, a Rosana lá do Renato. Lá no Serrano, eles estão no Serrano. Eles têm o moinho e eles plantam milho. Mas aqui o problema é porco, né? Como assim? Porco mata. Ah, tá. Aqui o porco. O problema aqui é o porco. Se não, você plantava. Não, eu plantava, né? É, então. Se não fosse o porco, você plantava. Ah, não vai ter. Né? E essa pedra é nova, não? É, né? Não. Não? É antiga. Então você mandou fazer isso aí, né? Não, eu comprei. Não, eu sei, mas já a turma já faz esse modelinho assim, não? O quê? Já vende tudo completo assim? Não, o Munha é montado desse, entre aspas, desse jeito, mas só que é tocada água, né? Sei. Porque no caso aqui, vamos pôr, era uma casinha. É, entendi. Antigamente era uma casinha, só que não, por baixo era roda d'água. Não, mas o que eu tô querendo saber é se já vende esse modelo assim, pra comprar, se já tem pronto assim. Eu acho que a maioria o povo tá refazendo. É, então, é isso que eu perguntei. Então, cada um que for fazer vai ter que fazer especial, né? Até pro tamanho seu e coisa aqui, né? É bonito, gente. Tanto é que essa pedra, no caso, essa pedra, se você for mandar cortar aqui,
aqui, tem um rapaz na cidade que corta e quer 5 mil. Eu paguei no moinho inteiro. Ele tira de uma pedra bruta, ele tira essa uma redonda? É, ele faz, ele corta a pedra, né? Cortador de pedra, vamos pôr assim, no caso aqui na região, eu só conheço esse velhinho que tá aqui na cidade. A maioria é lá do norte, né? Ah, eu queria o contato desse velhinho então, porque eu queria conversar com ele, pra saber como que ele faz isso, gente. Meu tio corta pedra. Seu tio corta pedra? Carinha. Olha só. E são duas pedras, né? Uma contra a outra, né? A de baixo é fixa, a de cima que gira. E diz que também tem uma hora que você tem que acertar, porque ela começa a ficar lisa. Ela queima. Ela queima e você tem que dar umas... Repica ela. Repicar, né? E no caso, aqui em Paraíso que eu conheço, só tem um velhinho. Ah, eu queria ver se eu conversava com ele. E ele pediu na época 5 mil pra fazer o conjunto, né? Pra fazer cortar as duas pedras. E não é qualquer pedra que não dá. Não é qualquer pedra, é. Não é granito isso, não é não? Essa aqui é rocha, no caso. A rocha pra nós aqui, daqui não presta. Não presta? Não. Tem que ser de outro lugar. É, no caso é de terra mais quente, pra baixo aqui, da, pra baixo. Do, sei. Ali a terra é mais quente do que aqui. A pedra, a grana da pedra, vamos falar assim, é diferente. Sei. A e pedra... ele que explicou, esse velho que explicou isso pra você? Ah, no caso você vai... Mariana. Oi. Oh, desculpa. Você tá atendendo alguém, não? Não. Não? A gente só tava olhando ali. Só. Então, mas você quer contar mesmo sua vida, não? É, o que você quer? O que, que eu quero? Senta ali, senta ali, senta ali naquela... Aquilo lá, o que, que é isso aqui? Qual? Isso aqui é... É de... Isso aqui é uma roçadeira. Roçadeira, gente? De trator. De trator, né? Isso. Essas coisas de trator, não entendo nada. Senta aí, a gente conversa um pouquinho, falar da sua vida. Quer ficar no sol ou na sombra? Ah, meio. Meia. Então tá bom, vou ficar aqui. Aí quer um fica bonito assim. Então, vou falar. Como que é o seu nome inteiro, Mariana? Mariana Donizete Andrade Goulart. Você nasceu aqui nesse bairro, eu né? Eu nasci nesse um bairro vizinho aqui. Como é que chama o bairro que você nasceu? Eu nasci na... Hoje ali é conhecido como Estrada... Ai, meu Deus, tem um nome. Eu nasci na Morrinho da Serra da Usina ali. Tá, e aqui chama? Aqui chama Bairro dos Coxos. Então, Mariana, o que, que o pai e a mãe faziam quando você era criança? Meu pai sempre trabalhou na roça, né? Tirava leite e cuidava do serviço de roça. Plantava milho, fazia cerca, fazia pasto, fazia de tudo. Serrava madeira, moda antiga, sabe? Com traçador, serra. E você ajudava ele, não? No serviço de roça, sim. Sim? Plantar milho, colher milho, capinar o milho, fazer cerca. Ah, você ajudava? Meu pai só não levou a gente pra roçar pasto, mas só pra o roçar resto pasto tudo não. Ele levava a gente pra fazer. Que legal. E quantos irmãos vocês é? A gente é em 4 irmãos na minha casa. 4 irmãos? Sim. Você é das mais velhas, mais eu nova? Eu sou a mais velha. Você é mais velha? Sou a mais velha. Então, as suas irmãs nasceram de seus irmãos nasceram de parteira em casa ou já foi tudo no hospital? Eu e minha irmã nascemos com parteira. Os dois irmãos já nasceram no hospital. Já nasceu no hospital, sim, né? E você lembra, sua irmã mais a segunda, né, que nasceu? Sim. É, você lembra o que a mãe fez? Você era muito novinha. Eu tinha 2 anos quando ela então nasceu. Ah, então você não vai lembrar, não, né? Não vou lembrar. Tinha 2 para 3 anos quando ela nasceu. A casa que vocês moravam, que jeito que era? Era uma casa pequena, uma casinha simples de roça, né? Tinha fogão a lenha, não tinha pia, não tinha energia elétrica. A gente usava lamparina. A gente lavava louça e roupa na bica d'água. Lá fora? Lá fora. Aham. Uhum. Era uma casa bem simplesinha. Mas era de tijolo e de telha? Já era de tijolo. Certo. E o chão era de cimento grosso. Aham. Uhum. E a mãe usava sabão de cinza ou comprava sabão? Minha mãe fazia sabão de cinza. Fazia sabão de cinza. Fazia o sabão de cinza. Você aprendeu? Não aprendi. Não? Não. Você usava pra tomar banho, não? A gente usava pra tomar banho, pra lavar a louça, pra lavar roupa, usava pra tudo, e você não né? tem saudade do sabão de cinza? Tenho. Tem? Tenho. Outro dia mesmo eu tive na minha mãe e falei assim, nossa, a senhora podia fazer um pouquinho pra gente, né? Você sabe que aqui perto em Brasópolis tem uma menina que faz? Tem, ah, que legal. Tem, é a tia dela faz e ela faz também. Ali no bairro do Bom Sucesso. Ah, que legal. Se você quiser, eu dou contato pra você. Ah, eu quero. E minha mãe não usava soda, né? Minha mãe, eu lembro que a minha era mãe... Era só de quadra. Era só de quadra, né? Botava carqueja no fundo de uma lata, cheia de furinho, botava isso, um monte de cinza e ia colocando água quente, né? Uh-huh. E que aquilo lá, ela ia dando ponto no sabão. Você lembra mais ou menos quanto tempo que a mãe gastava pra fazer? O sabão? É. Ah,
Direito, você não lembra, não, mas eu acredito que assim, provavelmente o dia inteiro. Ah, é muito rápido um dia inteiro, é mais. É mais? Eu não lembro direito, porque quando minha mãe fazia sabão, eu tinha uns 6 para 8 anos, por aí. Depois, depois eu já não lembro dela fazer mais o sabão. Uhum. Então eu lembro quando eu era bem criança mesmo. Bem criança, né? Mas eu lembro que uma vez minha mãe parou de fazer sabão quando a minha irmã caiu dentro do tacho de sabão. O que aconteceu? Ela tropeçou e caiu de bruços com os bracinhos, sabe? Ela era pequenininha, queimou todo o bracinho, assim, ó. Saiu toda a pele do bracinho dela. Uhum. Aí eu lembro que depois disso minha mãe parou de fazer não o sabão. Não quis mais fazer, né? É perigoso mesmo. É, queimou demais o braço dela. Uhum. Ela deveria ter, sei lá, uns 3 aninhos, 3, 4 anos. Ela tem a marca ainda, né? Meu pai curou o braço dela, uma senhora ensinou uma receita de... uma pomada antiga, né? E não ficou marca, ela não tem marca. Você não sabe a receita da pomada? Não sei. Eu lembro que usava, se eu não me engano, ovo de pato pra fazer a tal receita. Sei. Aí foi com isso que foi curado. Foi uma senhorinha de Paraíso que ensinou ele a fazer. Uhum. E ela não ficou com marcas. Sei. Não ficou com marca? Não. Bom, não ficou a pele repuxada, nada. Eu acho que o sabão não tava muito quente, então, eu acredito, né? Que não, mas eu lembro que o tacho tava no chão, assim. Ah, já tava no chão. Tava no chão. Minha mãe já tinha tirado fogo, tirado no chão. E ela foi sair correndo, ela tropeçou em alguma coisa e caiu. Com os bracinhos lá dentro. De certo, já tava na hora dela enrolar o sabão, deve, né? Ser. De fazer o sabão, já não deve tava ser. Tão quente lá. Mas eu que lembro sorte. Que a gente era muito pequena. Eu deveria ter, sei lá, 5 para 6 anos, ou se tivesse um pouquinho mais, pouca coisa. Uhum. E ela era bem pequenininha mesmo quando ela caiu. Eu lembro que ela gritava dia e noite. Ah, mas dói muito mesmo. Queimadura Sim, de primeiro dói. Grau dói. Dói. Eu acho que deve ter sido. Ela chorava demais. E assim, nós estamos falando de queimadura, né? Que a mulher faz remédio. Você lembra quando ficava doente? O que o pai e a mãe faziam para vocês? Assim? Chá. Chá? Chá. Muito chá. A gente tomava muito chá. Lembra do quê? Não, assim, eu lembro que a gente tomava chá de erva doce, chá de... erva cidreira, chá de hortelã. Leite ferrado, você lembra? Leite pra ferrado. Pra verme, pra bicha. Lembro. A mãe fazia? Tava ferradura no isso, prato, né? Lembro. Isso aí. Lembro. Minha mãe fazia isso também. Sabugueiro, você lembra de sabugueiro, vocês tomaram? Não, sabugueiro eu não lembro. Mas assim, chá, eu lembro que minha mãe... a gente tinha alguma coisa, minha mãe fazia chá pra gente. Sei. Remédio de farmácia na minha casa eu não lembro que tinha. Não lembro. Não lembro. Benzedor, benzedeira. Benzedeira. Minha mãe levava a gente muito em benzedeira. Levava. Tinha uma senhorinha chamada Dona Conceição ali no Alto da Glória. Quase toda vez. Não era sempre que a gente ia na cidade, né? Mas sempre que minha mãe ia, ela passava lá. Uhum. Pra senhorinha benzer a gente. Ah, ela ia pra lá e já passava pra benzer. Já passava lá. E essa senhorinha tinha muito remédio, assim. Eu lembro que ela tinha um murinho, assim, cheio de... Era garrafadinha, assim? Não, era... Não, ela apanhava as ervas ela... e dava pra levar pra casa pra fazer o chá. Casa. As ervas fresquinhas. Você lembra como que ela benzia, Mariana? Era com ramo? Era com rosário? Não, ela não usava nem o ramo nem o rosário. Eu lembro que ela ficava com a mãozinha assim. Em cima da cabeça de você, atrás de vocês. É, a gente sentava de costas pra ela, né? E ela ficava com a mãozinha assim. E ela falava assim. Alguma coisa, alguma oração. Você não lembra? Não lembro. E simpatia, você lembra alguma mãe fazer? Simpatia eu lembro da íngua. Ah, é? Sim. Pra cortar a íngua? É, quando eu botava o pé na cinza, né? E riscava lá pra cortar. Não, você usa isso ainda? Não. Não faz mais? Não. Mas porque você não acredita? Não, é que hoje parece que a gente nem tem íngua, né? Antigamente tinha tanta íngua na criançada, né? Tirar o ar também, você aquela coisa. Bem. Ah, pode pegar lá da pontinha. 2 que ela quer. É, da primeira prateleira. É a filha? É. Ah, então, a simpatia pra cortar íngua, como que era? Com quem que você aprendeu? Eu lembro que a minha mãe puxava a cinza, né? Botava o pé de quem fosse lá pedir pra ela cortar. E daí ela fazia uns riscos e ia falando, que é que eu corto, íngua? Assim mesmo que eu corto. E assim ela fazia umas 3 vezes, daí fazia 3 dias seguidos. A mãe fazia? A minha mãe fazia. Mas as pessoas procuravam ela pra isso? Tinha, assim, a sobrinhada dela às vezes ia lá pedir. Tia, corta a minha íngua. Uhum. Quando você era criança, Mariana, você lembra do que você brincava? A gente brincava de boneca, brincava do barro. Mas boneca ou boneca de milho, boneca de sabugo? Não, a gente tinha uma boneca que eu não lembro quem que deu pra gente. Mas a gente Aquelas tinha uma de boneca. Plástico. De plástico mesmo, porque é plástico duro, mas eu lembro que a gente tinha uma boneca lá. Cantoria, vocês lembram de cantiga, não? Alguma coisa? Brincava de roda, de ciranda, uh-huh. A gente brincava.
A gente brincava de fazer comidinha, né? Eu lembro que a minha mãe desocupava latinha de molho de tomate. A gente enchia uma tábua assim de latinhas para brincar. Eram as panelinhas. Eram as panelinhas. Aliás, eu filmei um fogãozinho pequenininho que tem ali. Sim, aquela foi meu pai que fez para as meninas minhas. Para as meninas brincarem. É, aquela chapa era minha. Quando eu era criança, eu ganhei da madrinha do meu pai. Então, eu tinha um fogãozinho na casa da minha mãe para brincar. Você acendia aquele fogão ou não? Uma vez a gente botou fogo, mas minha mãe ficou muito brava. Ficou louca, é. Nossa, eu achei uma gracinha aquele fogão, né? Ali tem dois, né? Tem um pequenininho e um maior. Porque a gente vê, né, essas coisas em loja, né? Fogãozinho imitando fogão a gás e tal, mas além, assim, de verdade, eu nunca tinha visto. Uma vez até as meninas botou fogo ali, eu fiquei muito brava. Porque você também ficou brava? Fiquei brava porque eu tinha medo de queimar, né? Mas elas botaram fogo lá uma vez. Mas eu achei muito legal. Mas elas brincaram muito naquele fogão ali. Brincaram até uns 12 anos. Minhas meninas brincou bastante. Sem acender o fogo? Não, acenderam algumas vezes, né? Quando você não estava em casa, né? Tá botaram fogo lá. Agora, você, sapato, você devia ter, né? Sim. Vocês tinham? Tinham. Mas a gente gostava de andar descalço, né? Quando eu era criança. Uh-huh. Como a gente gostava de andar descalço. E quando você ajudava o pai, de certo, você ia... Não, aí a gente calçava, usava bota, né? Era botinha, né? Usava bota. Aquelas botinhas de couro, sim, sola de pneu, devia ser? Sim. Roupa, como é que vocês faziam? A mãe fazia? Vocês minha compravam? Mãe fazia. Costurava? Costurava. Meu pai comprava o tecido e ela fazia roupa pra gente. Roupa pronta era muito difícil a gente comprar. E banheiro vocês tinham dentro de casa ou não? Não, a gente tinha... Como que eu vou explicar pra você? Uma casinha fora? Era uma casinha do lado de fora que a gente tinha, onde passava um riozinho embaixo dela. Passava um riozinho. É, mas tem um nome, eu não vou lembrar o nome agora. Ah, tem um nome? Tem. Ah, se você lembrar, eu queria saber o nome disso. Eu lembro que tinha um nome, mas eu não vou. Agora eu não tô lembrando o que é, mas tinha na casa do meu avô. A gente só foi ter banheiro dentro de casa quando meu pai construiu no terreno dele e a gente mudou. Uhum. Isso foi em 87, eu já tinha 10 anos. E luz elétrica vocês sempre tiveram ou não? Não. Ah, não, no começo falou que era lamparina. Quando eu casei não tinha energia elétrica na minha casa ainda. Não? Não, eu casei em 95, não tinha. Não tinha. Não tinha ainda. E já tinha luz para todos nessa época, já, né? Já tinha, mas na minha casa ficava mais afastada da rede, aí eles não queriam pôr, né? E jura? Meu pai não tinha condição de pagar. Uhum. Aí a gente ficou. Meu pai demorou para pôr luz lá. Já fazia um bom tempo já que eu tinha casado, quando ele colocou luz lá. Então você viveu um bom tempo já casada, de 95 até 97, de repente? É, eu acho que meu pai pôs luz lá por volta de 2000, não tenho certeza. Nossa, olha só. É que eu casei em 95 e ainda não tinha. Aí quando eu casei e fui morar na casa do meu sogro, lá já tinha. Sei. Na casa do meu sogro já tinha. Que interessante. Mas assim, até os 18 anos que eu vivi na casa dos meus pais, a gente usou a lamparina. Lamparina ou lampião a gás. Então, Mariana, assim... Porque nesse tempo já a televisão, já tinha sim, celular. Sim, a gente não tinha também. Não tinha nada disso. Não, não. Mas assim, você tinha o desejo de ter, não? Não, acho que a gente acostumava. Era acostumado. Era, o normal era não ter, não tinha. Era normal pra gente. Eu lembro que às vezes de domingo a gente ia na casa do vizinho assistir TV. Porque o vizinho tinha. E o vizinho tinha. A gente andava, acho que, uns 2, 3 quilômetros. Mas você se sentia da sala ou ficava na janela assistindo? Não, mas eles deixavam a gente entrar dentro de casa, eles convidavam a gente para ir lá assistir. Uhum. Aí a gente ia, às vezes, no domingo ou no sábado à tarde. Vocês iam ver Silvio Santos, Faustão? Faustão, Gugu. Raul Gil, tinha Bolinha. Bolinha. Que legal. E então, quando você era criança, Mariana, eu perguntei pro seu marido, né, o Silmar, ele falou que ele não pensava o que ele ia ser quando... Não, eu também não. Você também não? Não, nunca tinha... imaginei que eu ia fazer queijo um dia. Ia ter búfalo muito menos ainda. Não, mas assim, você não sonhava, assim, às vezes, ser professora, ser advogada, trabalhar numa fábrica, secretária, qualquer coisa? Ah, sim. Não, isso. Quando eu era adolescente, eu tinha vontade de fazer contabilidade, mas meu pai não deixou. Ah, o pai não deixou. Não, porque falou que era coisa de homem. A contabilidade é coisa de homem. Essa porque é na época tinha só no ginásio e tinha que estudar à noite, né? E meu pai não deixava a gente estudar à noite. Sim, é perigoso, claro. Sim. Voltar pra casa, né? Aí, no caso, eu ia ter que morar na cidade pra estudar, né? Aí não quis. Aí queria que eu fizesse magistério. Uh-huh. Ele achava linda a profissão de professora, mas eu não queria dar aula, eu queria estudar contabilidade. Você queria contabilidade. Sim. Mas então, você teria sido contadora se fosse... Eu acho que sim, viu? Eu acho que sim. Mas tivesse... aí você não ia morar na roça? Ah, não. Daí não ia ter nada disso, né? É. Mas assim, eu não me arrependo. Você não se arrepende? Faço hoje, não. Legal. De jeito nenhum. Gosto. Legal. Gosto, Mariana, de morar na roça, gosto de cuidar dos bichos, gosto do mato, do sossego, né? Que bom. Eu gosto bastante. Legal.
Então, eu perguntei para o Silmar se tem algum projeto novo, alguma coisa que vocês querem a partir de agora, porque vocês fizeram uma conquista e tanto aqui, sim, né? E assim, qual que é o próximo passo? Ai, próximo passo, eu não sei. O próximo passo, assim, que eu quero muito é terminar a queijaria, né, que a gente está ampliando, mas eu falo assim que fica muito caro para você fazer de uma vez, né? Então, de acordo com o que vai entrando dinheiro, a gente vai investindo nela mesmo, né? Devagarzinho. Devagarzinho. Mas assim, não sei o que, que eu ainda penso em fazer, não. É, mas pelo que você tá falando, é continuar o que você tá fazendo com um pouco mais de tranquilidade para trabalhar. Um pouco mais de espaço, né? De espaço. É que eu falo assim que hoje ali já tá pequeno, né? Uhum. Eu imaginei que eu ia trabalhar a vida toda naquele comodozinho ali. Não ia mudar daquilo. É, a gente pensa essas coisas. Eu né? achava que era assim, não achei que eu ia ter que aumentar, ampliar. Mas se, por exemplo, você tiver que botar funcionário. Não sei, porque, assim, eu gosto que faça, então eu gosto de estar ali, né? Mexer, pois fazer. Pois é, eu também sinto isso. Se a gente bota funcionar, a gente que gosta de fazer. Sim, eu falo assim, será que a pessoa vai fazer igual eu? Vai ter o mesmo cuidado, o mesmo carinho? É, eu fico pensando assim. Então, eu quero, estou ampliando, mas assim, de acordo com o que eu posso trabalhar ainda sozinha. Sim, isso é. É, porque até as meninas falam assim, a mãe é ciumenta com os queijos. E é mesmo, né? Sou. É, eu acho que é o mesmo caso meu, eu também tenho muito, eu poderia fazer muito mais, só que eu não quero botar outras pessoas trabalhando junto, porque não vai assim, fazer igual. Não, eu gosto do que faço. Tem então a nossa eu marca, quero né? estar ali. É. Eu falo assim, eu não quero botar uma pessoa pra fazer o que eu tô fazendo e eu sair, passear, conhecer coisas diferentes. Eu quero, não vou sair, não vou, mas eu quero fazer, eu quero estar que ali. Que legal. Eu falo assim, que queijo é igual um filho, né? Você cria um carinho por ele, quer cuidar dele todo dia. Então você tem dó quando ele vai embora, né? Não, quando ele vai embora eu não tenho dó, não. Não, vai cumprir isso eu não tenho, não. Dele, mas né? assim, o cuidar dele ali, eu gosto de estar junto. O cuidar você quer. O cuidar eu quero. Enquanto ele tá ali, eu falo assim, é meu. Legal. Depois que ele vai embora, foi embora, pronto, acabou. Quem levou que seja feliz. Que seja feliz, que legal. Mariana, nossa, muito obrigado, foi muito, muito bom estar aqui com vocês. No começo eu pensei assim, nossa, mas já tirou leite, eu não vi os búfalos e tal, perdi. Mas foi muito legal, o Silmar deu uma entrevista boa, você também. Ah, sim, hoje ele até que falou, porque eu lembro quando a moça veio aqui fazer uma reportagem com a gente, aí deu trabalho. Mas era equipe, né? Não, ela trabalhava sozinha, como você. Uh-huh. Ela era um doce de pessoa. Era boa. Um doce. É. Mas assim, nossa, deu trabalho pra ela falar, pra ele falar com ela. Deu trabalho. Tá bom. Ô Mariana, então eu queria lá pegar os queijos com você. Eu queria ver tá, você a gente vai pegar pegando os queijos e tal. Tá bom?